Sérgio, olha, a sorte do Corinthians também é que tem um time pior, que é o Vasco, né? Bom, na realidade, o Mano vai ter trabalho aí para 2024 para acertar essa defesa do Corinthians. Infelizmente, esses lances de linha de fundo, bolas paradas, com os jogadores que o Corinthians tem hoje, não pode tomar tantos gols assim, né? E você vê que a falha na marcação, deixando o jogador do Vasco sozinho, cabeceando. No segundo gol do Vasco também antecipa o Veríssimo, acho que era ele que estava ali no lance. Então são lances assim que o Corinthians na próxima temporada, o Mano precisa corrigir. E lógico que o Romero, um jogador que chegou totalmente desacreditado, mas também não começou bem. Verdade. Era uma expectativa muito grande. Verdade. Em cima do Romero, para que ele pudesse ocupar o espaço do Roger. Tá, né? Salvou, Roger Guedes, né? Salvou o Corinthians. E aí, nessa reta final, faz aquilo que o Yuri Alberto deveria fazer. Os momentos, lances do Romero. Você pode ver até no jogo contra o Grêmio. É um jogador de área, jogador ali presente. É um ponta, eu digo o Romero, né? Ele está se enfiando. Se enfiando, chegando. Se você observar o primeiro gol do Corinthians, do Romero, o Yuri Alberto estava lá atrás comemorando. No outro jogo, ele tava o Grêmio lá atrás também. O gol do Romero foi gol de centroavante. Mas se você observar, Silvio, o primeiro gol, o Yuri Alberto estava lá atrás comemorando. Então é um jogador também, o Yuri Alberto. Chega mais na área. Fica saindo muito para buscar o jogo do lado direito, fica mais ali na área. E lógico que foi um resultado importantíssimo para o Corinthians. Lógico que o quarto gol... Mérito desse jogo. Tem mérito do Mano, mérito do Romero, gente, mérito de quem? De todo mundo. De todos agora, os jogadores. Você ganhar de virada num caldeirão que estava São Januário, dois times ameaçados, fazer um 4-2. Assim, é um campeonato completamente aleatório, né? Porque você vê que o mesmo time que apanhou de 5 em casa pro Bahia ganhou antes do Grêmio com um expulso em Porto Alegre, na lama, na raça. E ontem, né? De novo. E ontem de virada. Então é uma loucura o que está acontecendo nesse campeonato. A gente volta a enxergar aquela raça, né, o Paulo Sérgio? Que a gente quer ver o jogador sair de campo com o short sujo. Não é aquilo que vocês falam? Você sai com a roupa suja, mas nesse lance aí do Moscardo, esse foi um lance de muita, né, categoria, olha, de técnica refinada. Ele domina e volante bate pro gol. E bate agora, seco na bola, os méritos são dos jogadores. Porque quando o jogador quer, ele resolve. Quando ele não quer, toma de 5. Quando entra em campo achando que vai ganhar a qualquer momento, porque na realidade o Mano já tinha alertado todos os pontos fortes da equipe do Bahia. Uhum. O Mano alertou todos os pontos fortes da equipe do Vasco. Agora, se o jogador não quer, a coisa não vai. Então agora, depois de uma pressão do último jogo, os jogadores entraram em campo com uma outra mentalidade. É verdade. Sabendo que tem que ganhar, sabendo que tinha que sair de São Januário com resultado positivo. A água bateu, né? Pra cima do umbigo. É isso daí. Agora, se perde, tudo bem, ganhou, mas se perde, poderia. Não, porque nós estamos falando no momento de pressão, porque poderia fechar a rodada dentro do Z4. Com uma vitória do Bahia hoje e um empate do Santos. Olha só o limite. Eu queria dizer aqui para o seu Odélio, que deve ser corintiano, que está no chat aqui do YouTube, que eu sei sim que a pontuação do São Paulo é a mesma do Corinthians. Que eu sei sim que o Corinthians também tem um jogo a mais. Que eu sei, essa aqui talvez o senhor não saiba. O São Paulo tem uma vitória a mais, o que pode ser preponderante. Mas fiquemos todos tranquilos, porque nem Corinthians nem São Paulo vão cair nesse momento. E torcemos também para que o Santos não caia. Bom, Corinthians 47 pontos e o seu São Paulo?